etiqueta. Então, Arthur, Renato. Agora nós vamos colocar cola, espuma de bebe água, corante, tem um pote aqui, maionese de soja, aqui vai 2 estrelas e glitter azul, canela vermelha. Estamos chegando aqui, ó. Vou deixar a canela. Qual é a cor do corante? Larga. Nem eu falei pra vocês ontem. Larguinho. Vou ficar assim, joelho. Nós vamos colocar um copo de cola e meu irmão tá dizendo que eu não consigo. E dê like nesse vídeo, inscreve no canal, ative o sininho. E tem um botão aqui embaixo para você se inscrever no canal. E ativar o YouTube. Ativar o YouTube. Sei lá. Gente. Evita o Eu tô colocando uma cola e meu irmão tá tirando com a colher. Viu? E meu irmão tá tirando com a colher. Por causa que eu não vou colocar esse motor de água, vou aqui. Vou colocar com o meu irmão. Isso, eu vou tirar mesmo. Pode colocar. Mais força. Tá bom? Ixi, Agora vamos colocar o quê? corante. Deixa eu abrir. Já tá assim. Oxe, já tava assim. Como é que tu tirou? Tirar dele. Cuida, Arthur. Ih, mexi minha mão. Coloca mais. Não, deixa que eu coloco, porque você vai mexer. Olha aqui. Depois a gente lava. Tá. Mexer. Vai mexendo. Tá bom, né, mano? Tá muito grande que nem azul. Opa. Vamos ali, mano. Vai mexendo que eu vou lavar não, tá? Vai mexendo. Tem que ficar na formiga. Mano, vou colocar mais um pouco de... Não, tá bom, tá bom. Tá. E aí, ela passou? Não, precisa de mexer. Deixa eu mexer. Agora vamos colocar o quê? Uma de choque. Cadê a primeira? Aqui. Fala pra mim. Quanto que agora trabalhar nessa? Vamos colocar Uma colher. meia colher. Com slime. Vou colocar. É. Olha, vou colocar. Agora tem que ver. Chega. Mexe mais. Agora vamos colocar. Ah, não vou. Vai mexendo. Não bota a mão. Tá bom? Pra quê? Mano, que o ativador faz o que com a slime? Tem que colocar o E a espuma? E a cola, quer dizer? Ei, Ela mano, também. também faz Agora assim, vamos gente. mexer. E o corante faz o quê? Dá a cor que você quiser usar.
soja. Faz o quê? Faz lá. Ele deixa um pouco mais duro também. Deixa eu mexer. Tá dura? É. Que nem coisa faz. Tá começando a desligar, né? Ah, escorregando. Eu amo vocês demais. Lembra? Amo vocês demais. A Maria Clara. A outra foi... Gente, agora quando tá mexendo, que eu não consigo ficar dura, eu vou colocar isso. Fala, Carlinhos. Fala, Mastral. Bonita aí a estrela. Ó, nós vamos colocar glitter e as estrelas, Você ó. consegue ver? Tá muito perto. Tira um pouco. Olha. Coloca um pouco mais longe. Na frente da câmera. Ó, ó. Ó, Tem gente. que tirar a mão da frente, né, Arthur? Pode colocar aqui? Mano, onde que tem que colocar? Tem que pegar outro banco. Não, coloca ali, ó, mais perto. Aqui? Pode ser. Tá. Fazer um pouco longe, né? Olha, gente. Olha ali os glitter. Que engraçado. Mano, ficou engraçado. Nossa, não tá vendo de estrela? Deixa eu ver, cadê elas? Oxe, estão atrás. Aí. Oxe, tá, mano, tá parecendo a pedra. Deixa eu ver. Vem. Fez demais. Vem, Arthur, vamos. Oxe, Traz o slime e os glitters. Traz. hã? Traz o slime e o glitter. Traz, Arthur. Não tô vendo nenhuma estrela. Oxe, não tô vendo. Senta. Fez demais. Agora tá na hora De pôr no glitter. de tirar. Botar um glitter. Vamos colocar as duas. Pode? Vamos Primeiro vamos mostrar. Primeiro vamos... Eu já mostrei. Mas assim não mostrou direito. Ixi, olha, Olha só. Viu, gente? E essa tem que eu mostrei. Não, Arthur, não bota na frente da câmera. Ó, vem. Eita porra! Pra que colocar na mão, velho? Mandei colocar um pouquinho na mão. Agora senta desse lado. Olha, muito curioso, velho. Vou distrair ela. Isso, mano. As estrelas. É. Vamos mostrar as estrelas aqui. Olha, vamos colocar as estrelas. Olha minha mão, gente. Oxe, eu não tô vendo. Não tá focando, Arthur? Hã? Tô Olha vendo as tá, não. estrelas. Olha minha mão. Tá toda suja. Olha as estrelas. Vamos colocar. Não tô mexendo, não. Vamos mexer mais um pouco, né, Arthur? Depois vamos tirar ela Eu vou ver do você. pote. Eu vou ver você gravando. Eu vou ver você misturando. Vem aqui, ó. Já vou tirar ela do pote, ó. Tá desgrudando já. Mas daí eu vou gravar você tirando o pote, que daí não vai Não, ter vem. ninguém. Vamos pegar ela. Não. Peraí. Eu vou pegar daí quando você tirar. Espero que não grude na minha mão. Ó, tirei. Vem. Deixa eu mostrar pro Pega. pessoal. Olha, pessoal. Eu tô Vem. aqui, ó. Deixaram que eu tava embora? Não, tá aqui. Senta. O pessoal achou que você tinha ido embora? Achei. Sim. Pega. Ela tá um pouco grudenta ainda, né? Tem que mexer mais um pouco com a mão. Tá Pega bom? ela. Deixa eu mexe. Pega ela. Pode pegar. Mano, faz o teste da bolha. Ainda tem que mexer, ó. Vamos ver se já dá pra testar. Vem aqui. Vem me ajudar. Eu vou Vem aqui me ajudar. gravar você fazendo. Eu adoro gravar, nunca gravei. Primeira vez. Primeira vez. A primeira vez que eu gravo, eu deixei meu slime aqui no banco.
Ah, deu certo. Dei certo, gente. Verdade. Mano, quando tá na câmera, fica... Vem aqui, Arthur. O canal é seu. Você tem que aparecer no vídeo. Ah, tem um primeiro. Você tem que ter canal também. O teu canal e o meu canal são brincar comigo. Mas quem tem que fazer Eu. é o vídeo. Todo mundo gosta disso. Vai, vem, pode pegar. Ai, gente. Pode pegar. Meu teste. Sim. Você tá? Faz o teste. Vai. Vê se ela tá fluffy. Deixa eu ver se ela tá falando. Sim. Deixa. Ó. Faz. Tá falando. Agora eu vou fazer assim, ó. Vai ver se ela. Tá? Agora você vai fazer o quê? Mãe, dá um pego. Perdão. Ó, uma bolinha. Agora eu vou Vai lá fazer. mostrar a slime de perto, ó. Mostrar na câmera. Onde? Aí na câmera. Ainda bem que é atrás, senão. Mostra. Aqui, ó. Tá. Segura com as duas mãos. Vai de perto, mostrando. Não tão perto, hein? Se abaixa. É. A gente. Ó. Ficou desse jeito, né, Arthur? É. Mostra aí. Coloca mais pra cima. Aqui, ó. Se abaixa. Tá caindo. Demais. Mano. Ó. Eu tô fingindo que grudou, olha, gente. Mano, vira pra cá um pouco. Ó. Tá? E minha mão? Vou tirar, tá, gente? Sai daqui, essa perna velha. Tá grudando tudo? Ixi, mais um pouco. Ah, tá muito forte. Gente. Ô, gente, essa slime que eu falei pra você no outro dia. E não esquece de dar um like nesse vídeo, inscrever no canal. No próximo vídeo tem nenhum slime que acabou. Só que tá caindo da minha mão, olha. Espalhou tudo, daí minha mão não tá gravando. Só que hoje não é com meu primo lá, Tá não. caindo.